Os bancos vivem um momento especial com os Opens, os Open Banking, o Open Finance, e tudo acaba nos dados. Como é que a Embratel se enxerga nesse ecossistema? Olha, nós desempenhamos diversos papéis nesse ecossistema. Desde fornecedor de dados, para que os bancos e as instituições financeiras e outras empresas do nosso mercado possam enriquecer as suas bases de dados, fazer com que elas sejam muito mais assertivas para procurar, nesse momento que nós vivemos aqui, incomodar um pouco menos os clientes na sua abordagem. Então, a gente começa por aí, com fornecimento de dados. Depois, a gente passa por toda a parte de tratamento, né? A Embratel também oferece serviços para poder fazer com que, cada vez mais, os dados armazenados nos data lakes, eles sejam organizados de forma a prestar o melhor serviço possível. E nós fazemos também, para os nossos clientes, aquela parte da jornada para a nuvem em que o cliente está naquele momento. Então, você tem clientes que já começaram, estão bem maduros, e a gente tem serviço também de moving das aplicações para a nuvem, até aquele cliente que ainda não fez nada, que ele precisa se instrumentalizar e ele precisa fazer com que o seu time, os seus colaboradores, eles entendam essa cultura, né? E tudo isso é permeado pela questão de segurança. A segurança é fundamental, né? Nós vemos aí que o mercado financeiro, de 2020 para 2021, teve um acréscimo de cerca de 75% nos ataques de hackers, né? São ataques importantes, são ataques que tiram as operações do ar, né? Cada vez mais a segurança ela é levada muito a sério. Tanto é que no desenvolvimento das aplicações que a Embratel faz, a segurança ela é central. Então, existe um preceito de security by design, que é aplicado no desenvolvimento das aplicações, para que quando essas aplicações elas chegam na mão do consumidor, elas tenham a melhor robustez possível naquele momento. E toda vez que existe algum tipo de novidade, esses aplicativos eles são atualizados, e sempre atualizados levando em consideração a segurança. Quando você fala da cibersegurança, que é super importante, a gente percebe porque os bancos são atacados, os bancos, o varejo, o que é preciso pensar hoje? Porque antes, por exemplo, os bancos resistiam à nuvem por conta da questão de segurança, foram para a nuvem. Como é montar uma política de cibersegurança que deu, não digo 100% de garantia, porque não existe, né, na cibersegurança, mas que assegure para o correntista que os dados dele estão protegidos? Olha, o setor financeiro investe bilhões de reais todos os anos no aumento da segurança. Talvez seja o setor da nossa sociedade que mais investe em segurança, até porque o que os bancos vendem é justamente isso, é a segurança. Então, é um asset importante para eles, né? Então, toda vez que qualquer aplicativo é desenvolvido ou qualquer aplicativo é carregado de um ambiente on-premises para a nuvem, é feito um planejamento para que todas as etapas tenham uma garantia de que a segurança está sendo observada, né? Então, você tem a segurança perimetral, você tem a segurança contra intrusão de terceiros para que eles, eventualmente, possam tentar ou roubar os dados ou fazer algum tipo de alteração de dados, né? E a maioria dos bancos, eles têm uma central que fica monitorando todo o movimento que acontece com os seus dados para ver se existe algum tipo de comportamento diferente que alerte que ali pode ser um foco de um problema ou de um potencial problema. Então, a questão da segurança hoje, ela, nos bancos, ela tem uma centralidade muito grande. As operadoras mudaram o seu papel ao momento que entraram com serviços de tecnologia. Deixaram de ser só fornecedoras de conectividade e agora são fornecedoras de serviços. O 5G traz o que para esse cenário que já é uma realidade para as operadoras? O 5G ele é uma tecnologia completamente diferente, né? Quando você analisa do 3G para o 4G e do 4G para o 5G, o salto ele é um salto exponencial, né? A grande novidade é que o 5G ele alia três tecnologias super importantes. A primeira delas é o software definido por design, o SD, e a virtualização das redes e também a fragmentação das clouds. Então, o 5G tem toda essa potencialidade de poder oferecer para a sociedade, principalmente para o mercado financeiro, latência, muito pequena latência, aquele tempo entre
você dar um comando para uma aplicação e essa aplicação funcionar, muito menor. Isso ocorre justamente por causa dessas três características, né? A virtualização da rede e também a fragmentação da cloud. O que é a fragmentação da cloud? É você fazer com que a cloud seja mais distribuída e ela fique cada vez mais próxima do cliente final. Com isso, você consegue reduzir esse tempo e fazer com que mais aplicações possam ser oferecidas e aplicações muito mais complexas. Os bancos vão se beneficiar muito mais disso. Porque, por exemplo, quando é feita uma análise de um crédito de uma pessoa, a quantidade de dados que são analisados é uma quantidade relativamente limitada, né? Essa quantidade ela pode ser expandida muito, muito mesmo, né? E ela pode ser feita, e essa análise pode ser feita numa velocidade muito maior. Então, a oferta de crédito ela vai ser maior e ela vai ser mais segura tanto para o banco quanto para o usuário final. Então, o 5G possibilita isso. Essas tecnologias estarão à disposição do sistema financeiro. A Embratel mudou o seu jeito de atuar, né? De novo, vou insistir isso, quer dizer, não só a Embratel, mas as tags, vocês passaram a ser, vocês tiveram que partilhar de um ecossistema, tiveram que se aliar, criar parcerias, fomentar um ecossistema para funcionar. Como é que você enxerga o papel da Embratel em 2023, por exemplo, com o 5G ficando mais comercial? Olha, a Embratel é uma empresa que tem 57 anos, né? E ela se renova a cada semana, ela não se renova a cada ano, ela se renova a cada semana. O que nós aprendemos nesses últimos anos é justamente construir parcerias. Né? Construir, nós sabemos que não sabemos tudo e nós também não conseguimos desenvolver tudo. Então, qual é a forma de você lidar com isso? Né? É você ocupando um papel de habilitador de tecnologia e para que isso ocorra, você tem que fazer cada vez mais parcerias, né? E por isso que nós temos uma área justamente buscando parcerias para poder fazer com que o nosso portfólio seja cada vez mais moderno e mais aderente à necessidade dos nossos clientes.